armário ficar maravilhoso, vermelho. Aqui na Ares do Tempo, todo mundo consegue imaginar, porque a gente visualiza, acha lindo e quer. É verdade. Esse é um armário da vovó, literalmente da vovó. Foi feito todo em laca vermelha e o tampo em verniz alto brilho ficou um show, não ficou? Maravilhoso, a gente nem imagina. Olha essas cadeiras, gente, tudo colorido, que coisa gostosa que tá a loja. O verão chegou e chegou com muitas cores na decoração, como na moda também, né, Fabiola? Então você pode abusar muito das cores dentro de casa, dando destaque a algumas peças. Chique. Aliás, Ares do Tempo sempre é tudo muito divertido, muito colorido, muito astral. Fica aqui na Rua Ficolino, Parque Perinhas. Já sabe, mas é sempre bom relembrar. Paris? Paris estava ótimo. Guerra! Tava uma delícia, a temperatura linda. A gente passeou muito, pesquisou muito para trazer novidades para a loja e a gente trouxe. A gente trouxe em tecidos, a gente trouxe em livros, coisas que vão se transformar em produtos maravilhosos aqui na Ares do Tempo. O que mais que tem de novidade? Eu tô vendo que tem castiçal, muito! Muito, muito, muito. A gente agora é um momento que a gente é mais introspectivo, vamos dizer assim. Acho que no verão a gente consegue colocar a mesa de Natal, mesa de Réveillon. Então nós estamos com castiçais. Castiçais de vidros coloridos, castiçais de madeira colorido, castiçais de metais, de ossos, castiçais. E luminárias que são uma gracinha, que é você coloca com velinha de rechô. Ai, deixa eu pegar, pega. Ai, gente, olha que coisa mais fofucha. Área externa, dá pra colocar, fica super bacana, então num castiçal, velinha de rechô e uma cúpula super, hiper, mega charmosa. Muito! Aliás, aqui tudo é tão, assim, tão bem trabalhado, né, Melina? A gente vê que vocês estão sempre inventando e buscando. É pra ter diferente dentro de casa, né? Pra você encontrar aqui que é a sua cara com a sua personalidade. Uma outra coisa também que a gente está dando de dica para final de ano, festinha, tem uma lembrancinha para dar. A gente desenvolveu uns sachês que são uma graça, com tecidos diferenciados, lacinhos, florzinhas e tem o refil do aroma. A gente coloca a lavanda porque a gente acha fresco, é uma coisa, né, um aroma fresco. Então tem o refil para você ter por muito tempo sachês na sua casa. Olha só que dica para presente. Gente, aqui tem muito presente para amiga secreta. Agora é uma época que a gente adora presentear, né? Independente de final de ano, de você ter todos os seus familiares, a gente gosta de dar um mimo para a pessoa que a gente gosta, que conviveu o ano inteiro. Isso mesmo. A gente adora ter coisas bacanas assim. E aqui você também pode ver, por exemplo, uma outra sugestão que eu vou dar. Copos. Copos coloridos para água, para suco, dá para misturar na mesa, né? Mesa colorida. Então nós temos copos verdes, azuis, vermelhos. De vidro. Brancos, de vidro. Todos de vidro, são cálices robustos, assim, que ficam muito legal na mesa e faz uma harmonia. Dá para ser 6 de cada cor ou 12 todos transparentes, mas com desenhos diferenciados. Vai ser uma mesa divertida, vai ser uma mesa bonita e que os teus convidados vão perceber que você fez com carinho. Adoro essa loja, Ares do Tempo. Fica aqui na rua Rolf Colim, no Parco Perini. E, gente, é só vir. Mas vem com calma, porque tem tanta coisa linda. Estes castiçais. Gente, o que é isso? Olha que coisa linda. Posso falar o preço? Pode. R$ 80. Olha que lindo. Isso com uma vela colorida, uma vela branca. Ai, dá outro. Ou uma vela dourada, né? Natal. Chique. Viu? Adorei. Tá vendo? É assim, ideias não faltam aqui na Ares do Tempo. É vir e conferir. Obrigada, Melina. Obrigada a você. Um excelente mês de novembro pra todo mundo. Isso aí, nós vamos ter, porque afinal de contas a gente adora esse mês, que é aquela preparação do espírito pras festas. Rolf Colim, Ares do Tempo. Let it be hard to know.